Senhoras e senhores do Sová Aviação, muito bem-vindo a mais um vídeo que eu estou trazendo para o canal, que novamente é ouvir um tipo de vídeo que eu estou assim muito feliz de fazer, muito feliz de participar também de uma estrutura muito grande que estou recebendo aí dessa empresa virtual, certo? Da Gol Virtual. Lembrando, não ganho nada com isso, falando isso, só estou elogiando. Se não fosse essa estrutura, eu não estaria treinando também para a operação do Boeing 737-800 ou 700, ou que seja. Beleza? Então, são vídeos longos, sim, beleza? Vou entrar aqui no YouTube para vocês verem que eu estou fazendo aí uma série, né? Um quadro novo. Claro que pode ter vídeos diferentes. Sim, com certeza. Porém, eu estou focando mais aí nesses voos aí divididos em parte 1, parte 2, para não ficar tão grande, que eu estou fazendo na companhia. Certo? Isso eu vou a cada vídeo eu vou melhorando cada vez mais, ou pesquisando, vou aprendendo um pouco mais e vou trazendo para vocês, e não vai ser a mesmice, vou tentar diferenciar locais diferentes. Porém, hoje no caso vai sair aí amanhã, muito provavelmente então hoje à noite, porque eu estou lançando a parte 2 do 1892, tá? Que é a decolagem de Manaus com destino a Boa Vista, e já estou exportando o vídeo aí, a parte 2, né, que é a aproximação em Boa Vista, ok? Então hoje, como aqui na minha escala eu peguei outra aeronave, outro a minha escala me passou este voo, né, que é o retorno de Boa Vista para Manaus, tá? Porém com o Papa Romeo Golf Delta Delta, desculpa, Golf Delta, um 738 também, com 27K, e é um short field performance, beleza? Bom, então vamos lá. Eu peguei o material todo, está impresso comigo e está tudo aqui para vocês, tá ok? Ó, tá ok, pô. Temos aqui esse OFP, ok? Lembrando que não é o padrão da Gol Real, mas logo logo aí vai aparecer aí um bem parecido, tá? Pegamos aqui o Airport Briefing do nosso aeroporto de decolagem de Boa Vista, que é o Atlas Katanyedi Internacional. Temos aqui a nossa cita, beleza? Que o nosso despachante operacional de voo nos passou. Esse aqui é do PMDGX, para quem voa esta aeronave aí, o PMDG. Está aqui. Para ficar. Vamos se dizer assim, para bater com a navegação CITA e com a load sheet, os pesos, né, da aeronave, nós usamos aí, no caso aí deste voo, nós vamos usar 166 passageiros, que é assim o número de passageiros que temos a bordo, e colocaremos 1.560 kg de carga no porão dianteiro, no forward cargo, e no after cargo é 1.906 kg, beleza? Temos aqui o takeoff analysis do aeroporto de Boa Vista, tá? Se estiver operando a 08 com pista seca, porém está com pista molhada, ok? Então nós vamos ter que pegar ali ela com pista molhada, simples, eu vou pegar para vocês daqui a pouco. Aqui temos o weather briefing, tá? Então aí foi nos passado também a meteorologia, certo? Essa meteorologia ela foi liberada aí hoje, no dia 12 de agosto, às 11h04 Zulu, certo? Então tem aí 30, 29, 30, 29, 27 minutos aí que esse weather briefing foi released to us, liberado pra gente. Aqui é o nosso SOP da companhia, tá? Mas eu vou usar apenas essa parte aqui
Para mostrar para vocês aí o cálculo aí, como se calcula o peso máximo de decolagem aí, sem ser o dado pelo fabricante, aquele MTW, tá? MTOW, MTOW. É o MTOW, porém, vamos dizer assim, limitado aí por algumas coisas. E aqui tá o Airport Briefing do Eduardo Gomes Internacional, aeroporto de Manaus, que é onde vamos pousar, ok? Temos aqui também o nosso plano de voo aí, resumido, beleza? Para o envio, né, no nosso plano de voo aí, no caso, na Ival. E aqui eu separei aqui embaixo aqui, peguei no AFP aí a nossa rota prevista, tá? Tá previsto decolagem da 08, a saída Ambix 1 Alpha. E em Manaus 11 está prevista o pouso, né, a pista em uso, e a chegada Sêmola 1 Alpha, ok? Esta é a previsão, beleza? Plano de voo nós já vamos enviar daqui a pouquinho. E aqui está tudo mostrado, tudo certinho aí pra gente. Agora eu só vou pegar o Takeoff Analysis do 800 SFP com o derate de 26K, tá? Ele é um 2.0 com um winglet. Como é que eu sei isso? Eu vou no meu Our Fleet aqui. Ctrl F, Papa Romeo, Golf Delta Delta. É só colocar Golf Delta Delta aqui, ó. Golf Delta, desculpa. Aqui, ó, ele é um 737-800 Short Field Performance 2.0 com 27K. Beleza, tá reservado por mim. É a localidade dele, Boa Vista, certo? Serra Bravo, Bravo Vitor. E o motor CFM56-7 Bravo 27. Vou pegar então aqui o Takeoff Analysis com a pista molhada, ok? E num passo de mágica, estamos aí com o nosso Takeoff Analysis, com a pista molhada, o tipo do equipamento, beleza? O aeródromo, thrust rating, beleza? Anti-ice off, elevação, todas as informações aí, beleza? Bleed sempre on, ok? No padrão da Gol. Flap 5 vai ser a decolagem, a pista em uso a princípio é a 8, beleza? Eita, eu paguei um trem aqui. Eita, nós, hein, Brasil? Pera aí. Sim, eu tinha apagado aí a minha load shed. Beleza. Então, vamos lá pro nosso simulador aqui. É isso aqui. Ah, tem que fechar. Então, com essa vista maravilhosa aí do nosso 737-800. Qual que é o tipo dele mesmo? Com winglet, ok? Pra ficar melhor aí, então 737-800 Short Field Performance com 27K com derate de 26 toneladas. Beleza? Então, beleza. Então, vamos aqui pro outra visão aqui. Então estamos aqui nesse belo cenário de Boa Vista que eu encontrei. Pode ver que está chovendo, tá? Condições da pista aí, então tá, a pista está molhada. Nossa aeronave está power up, tá? Ou seja, o supplementary power up procedure foi realizado aí pela última tripulação, ou pela manutenção, tá? E este nosso aviãozinho aqui tem a antena aqui, só para vocês verem aí como funciona aí mais ou menos a parte do menu do PMDGX. Tá aqui a PMDG Setup. Eu posso colocar aqui o estado do panel, né? E Coren Dark, long, short, eu criei esse aqui que é o padrão, que eu salvei essa configuração aí
para que o Supplementary Power Up Procedure esteja completed, tá? Completado, realizado, que é o que a maioria das vezes os pilotos na real encontram aí. Beleza? Então aqui, ó, na opção Options tem Simulation, tá? Eu deixo nesse padrão aqui, eu posso colocar o inercial realístico, demora um pouco mais. Porém eu coloco nem instantâneo nem realístico, 30 segundos para o alinhamento do inercial. Aqui eu não coloco show thrust lever position, não. Aliás, coloco, tá? Yes. E o auto throttle manual eu não coloco, não. Beleza? Aí mais ou menos aí o que eu deixo, uma coisa que eu quero informar para vocês aqui, mostrar para vocês. É aqui, tá? No PMDG Setup, em Aircraft, Equipment, MCP Type vai ser da Collins, After Takeoff Wings niveladas, o Glide Slope tem a opção de você colocar, né, permitir que o Glide Slope seja capturado antes do localizador, então coloquei não permitir. Algo interessante aqui, os instrumentos standby são analógicos. Double derate eu coloquei, tá? Esse aqui é como um short field performance. Se eu não me engano, todas as aeronaves agora são short field performance. Então ele tem aqui o brake package dele, que é, né, vamos dizer assim, é com o conjunto de freio, né? O freio ele não ele é feito de carbono, beleza? E o ETOPS Cargo Fire System é yes, tá? E aqui o Short Field Performance yes, então esse é um SFP, beleza? Single Class, ok, não tem duas classes, né? Tá neste avião, e essa aqui é o SATCOM, é o SATCOM antena, beleza? E tem um Jump Seat secundário também, e é isso que eu deixo aí. Que na verdade vem no padrão aí das texturas, beleza? E é isso aí. E aqui, para quem sempre pergunta, sempre tem dúvida aí, ah, o meu PMDG está em libras. Displays, PFD, Primary Flight Display e o Nav Display, né, o Navigation Display, tá? Coloquei aqui. Aperto, clique em Next. Mantenho isso aí, next, e vou até aqui, ó, quer ver? Aqui, ó, quantidade de óleo de indicação em porcentagem, não em quartos, ok? Apesar de que pode ser em quartos também, quartos é tipo assim, em galões americanos, né? O que mais aqui, agora que eu coloco. Ah, o Show Reference N1 sempre. Ah, o Fuel Low Alert tem que ser, ele fica quando tiver com menos de 900 kg de combustível ali no recall, lá no, no na parte do recall do lado do esquerdo do Defis, do comandante, do direito do Copila, vai aparecer um Fuel, tá? Ah, e aqui o Weight Unit, aqui é só passar de libras para quilos, tá? Então é isso, bora, chega de enrolação, bora pro nosso voo que está tão bonito. Bora. Então vamos lá, a primeira coisa que nós vamos fazer aí, né, para uma boa realização de todo o voo que você realizar, seja ele virtual ou na real, é fazer a leitura aí, brifar da CITA, da LOAD sheet, da OFP, de tudo. Beleza? Então, nós estamos aí no Gol 1893, decola de Boa Vista, com destino ao aeroporto de Manaus, Eduardo Gomes. É um 737-800, com Inglete, ao Papa Romeo Golf, Golf Delta. O dia do voo está aqui. O comandante é o Silvio, primeiro oficial, sou eu, Antonov. Beleza? O nosso despachante operacional de voo nos passou essa informação aqui, que é o despacho do combustível, ok?
informando o número do voo também, alternando como primeira alternativa Boa Vista. E o nosso essa informação aqui é a nossa vamos dizer assim, o nosso cruzeiro, né, que nós vamos usar, né, a nossa velocidade cruzeiro, que vai ser econômico, tá, sempre econômico, padrão da Gol. E o nosso cost index aí é de meia dúzia hoje. Por quê? Porque o padrão normalmente é de 12, porém por questão aí da pandemia, reduziu o cost index aí para meia dúzia, beleza? Informou as elevações dos aeródromos aí de origem, destino e alternativa. E aqui o combustível, né, é até chegando no block fuel total, dando uma autonomia de 3 horas e 4 minutos, beleza? Este é o que ele calculou, ok? Aqui está a informação da primeira alternativa, que Boa Vista, certo? No 320, está com a distância, o tempo estimado de voo. E aqui a rota, né, do destino, né, para a alternativa, que é o contrário, que é essa. A segunda alternativa é o Serra Brava, Serra Novembro. E aqui, se caso tivermos que alternar para a segunda alternativa, né, se for melhor opção, vai DCT para Serra Brava, Serra Novembro, ok? Nós vamos aí realizar esta rota, tá? Beleza? Só que no Simbrief eu peguei aí, vou até incrementar aqui o nosso, vamos dizer assim, a nossa rota, tá? Com a pista em uso aí, que está prevista a saída e a chegada, tá? Nível de voo 370, tá? O nível de voo usado pela Gol Real aí, nesta rota 370, beleza? Na ida foi no 320, na volta foi no 370, bem alto, né? Para um voo, assim, na minha opinião, para um voo aí de 1 hora e 5 minutos mais ou menos estimado, tá? Então colocamos aqui nossa navegação, tá aqui. Aqui o fueling, tá? Esse o fueling aqui, ele serve, ele não serve pro PMDGX, mas no real o comandante pediria, né, para colocar no tanque principal de número 1, que é do motor esquerdo, 3.539 kg, nada no central, no motor principal de número 2, que é no motor direito, mais 3.539 kg, totalizando 7.078 kg aí, que é o que eles pediram aí, tá? Que é assim que o Dove calculou, e com autonomia de 3 horas e 4 minutos, beleza? Aqui a minha assinatura do primeiro oficial, aqui do comandante, e aqui eu acho que é do supervisor, sei lá, de alguma coisa. Beleza, a cita foi lida, tá? Então nós vamos já para aeronave para a gente abastecê-la. Não é o horário correto, tá, de abastecê-la, porém no PMDGX ele nós vamos abastecer pelo o FMC, tá? Então, conforme foi mostrado aqui, perdão, eita quantidade de coisa aqui para carregar, tá, no cargo. Que na frente esse valor, atrás esse valor, 166 passageiros. Então vamos só fazer a leitura da load sheet aqui também. Na verdade, já que a gente acabou de ler a cita, vamos aí fazer aí o abastecimento da aeronave. Só que aí eu gosto de comparar a cita com o AFP do Simbrief, tá? Que tá aqui, ó, mostrando aí que o nosso block fuel é de 7.467, mostrando aí cada coisa, cada assim combustível necessário para atingir os mínimos na decolagem, tá? Você vê que tá com 4.000, 7.467,
E aqui 7078 sempre tem um pouquinho de diferença aí, beleza? Eu usei 7500 kg, tá? De block fill. Então o que que eu fiz? Eu vim aqui, FS Actions, fill, coloquei 7500 kg aqui, ok? Não coloquei aí quantos quilos de combustível em cada tanque, conforme falado na cita lá. Beleza, porque tá diferente, né, a quantidade de combustível. E aí eles nos deu aí, nos informou que estamos com aí quase 36% de combustível nos tanques, tá? Em relação ao tanque total, beleza? Aí, ok, coloquei o combustível que eu achei, assim, que eu peguei pelo, eu sempre pego pelo maior, tá? Nesse caso. Aí agora eu vou pro payload. Payload, nós vamos usar aí neste caso no PMDGX, tá? A nossa, essa coisinha aqui que eles nos dão. Cadê? Tá aqui, tá? PMDG NGX, ó. Então eles nos informam aí que deveremos inserir, né, no nosso FMC da aeronave os pesos acima, ok, para ficar igual com a load sheet criado pelo Vitor Rodrigues da Flygo V, tá? Então, o que que a gente faz? 166 passageiros de 174, 1.560 kg na no cargo no compartimento de carga dianteiro e 1.906 kg no traseiro, tá, ok? Aqui, ó, só uma curiosidade, se eu clicar aqui, ó, vira o keyboard, ó. Você pode escrever pelo teclado, bem mais fácil. Então aí chegou a hora de fazer a leitura, né, o briefing da load sheet, tá? Número é de onde para onde, sempre assim, o número do voo, tipo da aeronave 737-800, short field performance 27K, a data, a hora que foi entregue. E aqui a carga nos compartimentos, tá? E aqui no compartimento dianteiro, né, são dois, um é o compartimento dianteiro, 1.728 kg, no traseiro 2.113. É diferente aqui? É. Porém, no PMDG 737 NGX tem que colocar este número para bater certinho com a lotita aqui, tá? Lembrando, estamos aqui, ó, com 166 passageiros, tá? 00, o que que é isso, né? Porque nós temos a distribuição aí de poltronas é só na econômica, tá? Então temos 159 adultos, 7 crianças e nenhum infantil, nenhuma criança de colo, não, tá? Cada adulto, conforme a load sheet da Gol, pesa 75 kg em média. Então você multiplica isso aqui por 75. Cada criança pesa 35 kg, então multiplica por 7. E cada criança de colo em média 10 kg. Então esse aqui é o cálculo aí do peso dos passageiros, beleza? É usado este padrão aí da companhia para realização dos cálculos de peso e balanceamento aí, ok? A carga paga, tá? Traffic, total traffic load, estimado em 16.841, ok? E o nosso peso vazio dessa aeronave é de 41.215 kg, beleza? Que é o peso da aeronave vazia, incluindo fluido hidráulico, combustível não utilizável, óleo, equipamentos físico, fixos, desculpa, que mais? Poltronas, né, se a aeronave for de transporte de passageiros, e basicamente isso. Então é o peso da aeronave, é sem combustível, sem nada. É o peso da aeronave, então, seca, né, no caso aí, né, dry operating weight, então o peso vazio da aeronave de 41.215 kg. Se eu pegar o peso vazio e somar com a minha carga paga de 16.841,
eu vou achar o meu Zero Fuel 8 atual, tá? Aí eu vou só comparar a minha carga paga aqui da Lotia da Gol com a do Simbrief. Vamos lá. Descendo. Está aqui, ó. Carga paga 16,4. E o da Gol aí 16,8. Beleza? Então tem uma variaçãozinha normal, tranquilo. Bom, com a soma aqui dos passageiros, tá? Que são aí 166, sendo eles 159 adultos e 7 crianças, conforme os pesos aí, ou seja, para adulto 75 quilos cada um e para criança 35 quilos cada uma, deu aí um total de 12.200 quilos, tá? Aí eu somei com 12.200 quilos, desculpa, 12.200 quilos eu somei com a nossa carga, tá? Que é 1.560 mais aí 1.906 e deu um resultado de 15,7, ou seja, 16. Como é que se fala? Arredondar para 16 mil, né, quilos. Então, a nossa actual payload, que é a aí payload, tá de 16,0, tá, quilos. Vamos conferir lá. Então deu um pouquinho de diferença, tá? 16,8 aqui da LUT da Gol, tá? O nosso deu 16 e do Simbrief deu 16,4, tá? Bom, tá ótimo. Então nossa peluda é 16. O nosso Zero Fuel Weight. Nosso Zero Fuel Weight, o que é o Zero Fuel Weight? É o peso da aeronave pronta para decolagem, carregada, com todo mundo dentro, comissaria, etc. Faltando apenas o abastecimento, tá? Então, para achar este valor, né? Não é só, né, ficar só olhando aqui porque o PMDG te dá, não, tá? Para achar esse valor, que a gente faz? Nós pegamos aí a carga paga e somamos com o peso vazio da aeronave. Então, no nosso caso aqui, a nossa carga paga está de 16 mil. E o peso vazio da aeronave é o mesmo, tá? 41.215, porque é a mesma aeronave. Está dando 57,2, né? Então, 57.215 quilos. Beleza? Aqui tá dando 58, tá? Beleza, ok? Tá, não tá, a diferença não tá grande não. E aqui no cadê o eu fechei de novo, pô. Eu fechei o nosso amigo OFP, vou abrir. Então deu 58.056 quilos aqui no na CIT, na Lotia da Gol. E previsto aqui 58,1, tá? O nosso deu 57,2. Vamos usar o que está escrito aqui, beleza? Beleza. Então, o nosso zero fuel weight atual é de 58,1, tá? Que calculou, o aeronave calculou, beleza? Daí eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar, pode ser aqui mesmo. Escrever aqui, ó. Eu venho aqui e coloco o nosso Zero Fuel Weight, atual tá 58,1 mesmo. Nossos passageiros aí embarcaram todo mundo, vamos supor 166. A nossa carga paga aí deu 16, né, no nosso cálculo aí. Então vamos usar o deles aí, ok? 16,4, sempre tem que anotar, beleza? Zero fuel weight, beleza? O nosso fuel tá correto, 7.500 quilos,
aqui tá atual em relação ao estimado, beleza? E o nosso take-off weight, como é que eu faço esse cálculo? Eu pego o. Eu vou mostrar aqui mais fácil. Cadê? Load. Pego o zero fuel weight e somo com o combustível de decolagem. Beleza? Take-off fuel. Fuel não é o block fuel, ok? Esse aqui é o block fuel, tá? 7,5. Combustível de decolagem é. O cálculo para achar ele é se você pegar o block fuel, tá? Que está aí 7.467, que no caso o nosso aí é 7.500. Aqui eu coloco 7.500, e tiro, né, do previsto, né, de combustível a ser gasto para o táxi, que está de 227 quilos. Então eu faço 7.500 menos 227. Então o nosso combustível para decolagem é de 7.273 quilos, beleza? Daí eu posso vir aqui, ó, e fazer a soma, tá? Então, 58,1, que é o nosso zero fuel weight, calculadora. Cinquenta e oito ponto um mais o nosso take off fuel, que é de 7,2, tá? 7.200 quilos, 7,2 dá 65.300 quilos. Então a soma do peso atual zero combustível mais o combustível de decolagem, tá? Não de block fuel, não é o combustível que a aeronave está abastecida lá no, na rampa, no gate, dá aí o peso de decolagem, ok? E aqui deu 65, na seta deu 65.064 quilos. O nosso deu 65.300. E na load sheet aqui, vamos ver. Beleza? Aqui ó, take off fuel 65,3 e o nosso atual é de 65,3, certinho, tá? Nosso take off weight aqui ele já te dá, tá? Máximo limitado pelo pouso de 69.300 quilos. Mas eu vou fazer o cálculo para vocês, tá? Ensinar vocês a fazer o cálculo. Mas primeiro vamos conferir aqui, tá? Aí o peso gross weight, tá? É 65,6, correto? Tá dando 65,6 aqui, mas tá, calculamos aí. Esse aqui é o gross weight, é o peso atual de rampa, tá? Menos aí o 300 quilos de táxi vai dar 65,3, tá? Então tá correto. Nosso zero fuel weight é de 58,1, 166 a bordo. Aqui a carga, e aqui ele nos informou a posição do CG, que é de 23,5%. Só que aí é muito fácil, né? Achar a posição do CG assim com o avião te dando. Eu vou tentar mostrar para vocês. Ver se eu tiro uma foto aqui da tabela que eu fiz e tento mostrar para vocês como eu achei aí o centro de gravidade, sem ser com a mão beijada aí, beleza? Bom, surpresa, esse é o gráfico do Boeing 737 aí 800 que a galera treina, que eu gosto de usar, sem, tipo assim, sem a aeronave me dar, né? Então, basicamente aqui, ó, aí embaixo a informação do peso atual zero combustível, e aqui, não sei se dá para ver, é a informação do take off weight, do peso de decolagem. E aqui na posição, aqui em cima, ó, é a posição do centro de gravidade, viu? E aqui esse, sei lá, esses cisquinhos aí é o envelope. Então, nosso peso atual zero combustível, qual que é? Zero fuel weight, 58,1. Né? Beleza, vamos lá, pente.
Beleza, aqui é 59, então 58,1 tá mais ou menos aqui. Eu mando uma retona até lá em cima. Andou, andou. Beleza. Qual que é o nosso peso de decolagem? Takeoff weight. Avião 65,6 menos o combustível de táxi, que é 300, né? E vai dar então aí 65,3, ok? Então 65.300 quilos que eu havia falado, calcular com vocês, é o peso de decolagem. Aqui é 64.300, então mais ou menos aqui embaixo, aqui assim, ó, é 65.300. Se lá em cima é 67.400, então traço uma reta aqui, pum, bater eles se encontrarem, ok? Beleza, aqui é a interseção, tá? Então faço uma bolinha aqui, vejo se está dentro desse quadrante aqui. Dentro do quadrante, ok, dentro do envelope. Subo e faço a leitura aqui. Entre aqui é 23, tá? E aqui é 25. Beleza? E eu faço a leitura aí, opa, do centro do CG, né, em relação à corda média aerodinâmica, nessa linha aqui, certo? Então vou botar aqui, sei lá, verde e faço um traçozinho aqui, ó. Então, vou dar um zoom, será que dá? Desculpa pelo barulho aí, viu, galera? Obras. Você quer 23 e quer 25, 24 mais, tá no meio mais ou menos, certo? Opa. Voltar aqui. Pegar a linha reta. Aqui é 23. E aqui é 25. O 24 tá um pouquinho mais pra cá. Um pouquinho mais pra direita, certo? Bem no meio aqui, ó. Mais ou menos aqui é o 24, certo? Ó, aqui deve ser o 24. Como deu aqui, ó, certo? O nosso laranja. Então, deu mais ou menos aí 23,5. Esse aqui é 24, mais ou menos aqui, e aqui é 25, então deu 23,5%. Foi assim que a gente achou. E olha aqui, poxa vida, olha que beleza! 23,5% em relação à corda média aerodinâmica. Então, o avião faz milagre, mas você vê que é uma coisa bem simples aí de se realizar, beleza? Fechar, não salvar. E tá, a aeronave tá carregada. Anotamos CG, anotamos aí gross weight, zero fuel weight, entendeu? Porque que deu 23,5% e o escambau, beleza? Então vamos seguir aí para a realização do nosso voo, beleza? Só que vou deixar para a parte 2, porque eu me empolguei no questão de peso e balanceamento e tudo mais. Cálculo, o que que significa cada coisa, a leitura de load sheet, de navegação, de cita, de aí pesos, etc. Faltou apenas o preenchimento do takeoff da datacard aqui neste vídeo aqui. Vamos lá, YouTube. Aqui, ó. Eu preencho o takeoff da datacard, tá? Não explicando como que eu calculei cada coisa, mas eu preencho, beleza? E na parte 2 deste vídeo que eu estou gravando agora, que vai ser o nosso voo, eu vou explicar e realizar aí o voo completo com vocês aí, beleza? No próximo vídeo, tá? Então, o foco desse vídeo aí, que o foco muda completamente, né? Durante o vídeo, eu vou falando e vou lembrando as coisas, foi basicamente aí a realização do peso e balanceamento do 737-800. Que os pilotos fazem aí, né? Os cálculos que os pilotos fazem aí para
realizar o seu voo com segurança, certo? Com a posição do centro de gravidade correta, tá? Na verdade, o DOV te informa, o despachante operacional de voo te informa, só que o comandante é obrigado a conferir e tem que conferir, não é só conferir que está escrito lá, não. Tem que conferir se a informação está correta, se bate com o FMC, se bate com seus cálculos. Segurança em primeiro lugar, beleza? Então, com esse Boeingzão aí maravilhoso da Gol, eu finalizo a parte 1 do voo Gol 1893 de Boa Vista para Manaus. E eu te vejo no próximo vídeo. Um abraço.